perigo da zona do rebaixamento. Vai roubar essa bola o Vitor. Ganhou do Fabrício. O Fabrício se recupera. Que tá aqui, ó, correndo na beira do campo. Fabrício Bruno chuta a bola lá na frente. Orejuela protegendo, pode tentar o cruzamento. Orejuela, Fabrício Bruno desvia pela linha de fundo. Galopo, Galopo domina, sai o levantamento para a área, tira de cabeça Fabrício Bruno e o árbitro vai dar falta. Daniele devolveu, olha o Pottker, deu uma cavadinha, coloca no meio, apareceu Fabrício Bruno. No chão, perna esquerda, vem lançamento para a área, o desvio era do Fabrício Bruno. Vem ali pelo meio, o Natanael tentou o passe. Olha a chegada do Galopo aqui pelo lado direito, cruzamento. Vinha voltando ali pelo meio da defesa o Fabrício Bruno. Bola tocada por Roger Guedes aqui pelo lado esquerdo. Tem cruzamento, tira de cabeça ali o Fabrício Bruno. Bota no peito, a chance pode ser boa. Daniel tenta levar.